É, pessoal, antes e depois, lembra desse pomazinho aqui que eu fiz? É, que eu fiz o vídeo aí, ó. No tempo da seca, vê agora, pessoal. A maravilha que tá agora. Eu gosto de fazer o antes e depois, pessoal. Tem o antes da chuva, né? Tudo seco. E agora tem o depois da chuva, né, pessoal? Ó, maravilha, hein? Deus é maravilhoso, pessoal. Certo? Olha. Pode olhar aí o antes e depois, pessoal. Olha lá. Tem a família aí, antes e depois também, ó. Ó. Falei que ia fazer o depois. Certo? Grande abraço, quem gostou, comenta e compartilha. Se inscreva também no canal, viu? Deixa de ser ruim. Ajudar nós aí. Um abraço e fui. Com a manguinha agora. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.